O projeto tem como objetivo levar alegria a crianças de escolas públicas, com distribuição de brinquedos e realização de jogos e brincadeiras. O objetivo principal do projeto é arrecadar brinquedos para crianças carentes de picos. Além da arrecadação de brinquedos, a gente faz também todo um momento de ludicidade com as crianças, porque o projeto ele vai além do próprio brinquedo. A gente tenta levar um pouco mais de alegria para o dia da criança. E ele funciona da seguinte forma: a gente consegue os voluntários, e esses voluntários eles vão em busca dos brinquedos. Cada um tem a sua meta a cumprir, e dessa meta a gente vai distribuir nas escolas. A gente passa nas escolas, a gente faz a coleta de dados e a gente marca o dia para a entrega de brinquedos. Nessa entrega a gente tem a apresentação de palhaços, a gente tem todo um momento lúdico, é como se fosse uma festinha em cada escola. A comissão organizadora já iniciou o trabalho de captação de voluntários para ajudar na coleta de brinquedos. Este jovem se sente realizado em colaborar com o projeto, pois, segundo ele, é muito gratificante o resgate de um sorriso infantil. É muito gratificante porque nós percebemos que Picos ela tem uma deficiência muito grande, tem uma carência muito grande na parte das crianças e percebemos que nós podemos fazer algo. Enquanto a isso, né, pelo menos no Dia das Crianças, né, pelo menos trazer alegria para elas, trazer diversão nesse Dia das Crianças. E se pudéssemos, fazíamos todos os dias, todos os finais de semana, mas né, principalmente esse dia, dia 12, porque é o Dia das Crianças, o dia delas, e percebemos que isso é um dia muito importante. Para que o projeto tenha êxito, é essencial a participação não só dos voluntários, mas da sociedade em geral, fazendo doações para que a meta dos 1.000 brinquedos seja alcançada. A gente quer dobrar mesmo o número de crianças que vão ser contempladas com esse projeto, porque no ano passado foi muito gratificante. A gente costuma dizer que o presente quem recebe é nós, porque não tem preço cada sorriso e cada abraço que a gente recebeu. A gente recebe todo tipo de ajuda. Existem os voluntários que são os voluntários ativos, que ficam mais adentro, que vão buscar mais voluntários, que buscam os patrocínios. A gente recebe patrocínio também de lojas. Quem quiser ajudar, a gente recebe ajuda de todo tipo, seja com o próprio brinquedo ou com dinheiro para a gente comprar, que no caso a gente envia a nota fiscal. Mas toda ajuda é bem-vinda, até mesmo na divulgação a gente está recebendo. Entre em contato com a gente pelo meu telefone, que é 899-8807-2770, ou vai na sala do DCE aqui na UESP de Picos.